seus games. Fala aí galera, beleza? Ômega aqui trazendo mais um vídeo, mais um episódio do Carreira Jogador no FIFA 15, episódio número 50, é isso aí, episódio número 50, meia centena de episódios aqui de Carreira Jogador. Meu Deus, quanto episódio, quanta emoção tivemos nessa temporada aqui do Carreira Jogador, né? Episódio número 50, então, começando aí com a Supercopa da UEFA, ou a Supercopa da Europa, enfim. Temos aí o vencedor da Champions League e o vencedor da Europa League brigando em campo por mais um título, para ver com quem fica o título aí da Supercopa da UEFA, né? O título de melhor da Europa, meio que simbólico, né? Tá certo que cada um já ganhou um torneio continental aqui do velho continente, né? Mas essa partida aqui que vale título, né? A Supercopa da UEFA é muito importante. Iremos enfrentar então o Liverpool. O Liverpool que foi campeão da Europa League, né? Já que o PSG, vocês conferiram no episódio número 48, venceu a Champions League para cima do Borussia Dortmund lá no Old Trafford. Hoje o Rafael joga com a camisa número 10, finalmente. No último episódio, foi um episódio não comentado ao vivo, né? E eu não narrei o vídeo com o Rafael com a 10 aí do PSG, mas hoje sim eu vou narrar. Rola a bola para vocês de Rafael, camisa número 10, para o hoje ainda ali camisa número 13, eu acho que é isso, né? Hoje ainda ali, camisa número 13. Enfim, lá vem Matuidi. Matuidi já abre com o Rafa aqui na ponta esquerda. Rafael fez a bola chegar no Matuidi. Rafael ultrapassou, passou. Rafael faz o cruzamento para trás. O toque errado. O Vertonghen tava ali para fazer o corte. O Liverpool vem muito modificado, né? Vem com Pjanic, vem com Vertonghen. Tem o Lucas Leiva, né? Que é o titular e capitão, né, do Liverpool, só que tem o Dybala também. O Liverpool vem muito modificado aí, tem razão de ter vencido a Europa League, né? Rafael passou no meio, recebeu, pode bater pro gol e errou o Rafael, com a mesma número 10, errou feio. Meu Deus, inacreditável Soccer Clube, pelo amor de Deus, meu Deus do céu, errou muito feio. Rafael jogou pra longe do gol do Mignolet. Falta ali no meio, Di Maria em cima do Lucas Leiva. E é isso aí, hein? É isso aí, Di Maria perdeu a cabeça, hein? Perdeu a cabeça, Angel Di Maria perdeu a cabeça. Falta em cima do camisa número 41 ali, o Pjanic. É, cara, não tenho nem o que falar. O Di Maria realmente chegou por trás e já perdemos um jogador com 9 minutos de jogo, hein? 9 minutos de jogo, o treinador já é obrigado a fazer uma substituição ali para recompor o meio campo. Ele tirou o camisa número 3, não vi ali quem é, né? Mas o treinador já teve que fazer aí uma alteração, tirou o Ikoko, né, para colocar o Pastore para recompor o meio campo do time francês. É, já começa aí complicado pro Paris, hein? Rafael puxa pro meio, ele bateu pro gol, a bola desvia. E olha só que lance bizarro, hein? Lance bizonho ali do Sacou. Desviou a bola e a bola quase entrou, velho. Quase entrou. Quase enganou o Mignolet, hein? Vamos lá então pra escanteio aqui na ponta direita. Cruzamento, o Rafael tá no toque de cabeça, tirou dali a equipe do Liverpool. A bola sobra com Dybala. Dybala, sensação aí do futebol argentino, né? Dybala tá brilhando nos gramados europeus e realmente é uma grande revelação no futebol argentino e também promessa aí para a seleção do seu país, né? Lá vem então o Liverpool. Sturridge bateu pro gol, o Sirigu tava na bola.
Sirico tava na bola, o jogo é lá e cá, o jogo é bom. O Liverpool agora com homem a mais vai partir pra cima. Com certeza vai dar muito mais trabalho do que daria com 11 jogadores pra cada lado, né? Agora o PSG tem apenas 10 e vai ter que suar a camisa pra não deixar o Liverpool abrir o placar antes, né? E vai ter que aguentar a pressão, porque um homem a mais faz muita diferença, né? Pra quem tá defendendo, né? Cara, com certeza sempre vai sobrar ali um jogador a mais livre no outro time. Então é sempre bom correr dobrado nesses casos, né? Lá vem o Liverpool, Pogba fez a bola chegar no Dybala, batida pro gol do Sturridge! Gol! É do Liverpool, é dos Reds! Liverpool abre o placar aqui no estádio Europa. Gol de Sturridge, camisa número 15. Bateu pro gol, não tinha nenhuma marcação ali, cara. Ele fez o gol, ele nem comemorou direito porque o gol foi muito fácil. O Liverpool abre o placar aqui no estádio Europa. 1 para o Liverpool, 0 para o Paris Saint-Germain. O campeão da Liga Europa vai vencendo o atual campeão da Champions League. Quem diria, hein? Quem diria? Tudo culpa do Di Maria? Eu não sei, cara. Eu sei que um jogador faz muita diferença, né? Uma vantagem e um jogador a mais faz muita diferença. E ainda mais quando se tem um gol de vantagem. Quando o time consegue reverter essa vantagem em gol. Então, realmente, é complicado. 1 Liverpool, 0 para o PSG. Vão ter que correr atrás do resultado. Lá vem Rafael, recebe pela esquerda. Lá vem Rafael, recebeu, fez o corte, levou a melhor ali. O juiz vai dar falta. O juiz vai dar falta no camisa número 10. Que quem vai cobrar? Vai cobrar o Ojendá. O Ojendá vai cobrar. Então, Rafael tá ali dentro da área. Cruzamento é para ele. Ele faz o toque de cabeça e o gol! Gol! É do PSG! É de Rafael, camisa número 10. O toque de cabeça. Pra quem conferiu o jogo da Trophée des Champions, né? Que foi aí a Supercopa da França que eu trouxe no último vídeo. Viu que o Rafael também fez um gol de cabeça. Essa camisa número 10 tá mudando o jeitão do camisa número 17, né? Que fazia mais gols com os pés, né? E agora ele já marcou 2 gols de cabeça com essa camisa número 10. Rafael, camisa número 10, marca então o primeiro gol do PSG. Um pouco depois do Sturridge ter aberto o placar aqui no Estádio Europa. É isso aí, o PSG empata. 1 Liverpool, 1 para o PSG. Colocamos o time francês no jogo. Lá vem Rafael partindo para cima. Fez a bola chegar ali no lado esquerdo. O Rafael pediu na frente, não está impedido. Ele leva para a linha de fundo, pode fazer o cruzamento. Faz o cruzamento, a bola fica presa na zaga. Rafael faz o toque para trás da batida. Hoje ainda pode bater pro gol, ele bateu. A bola sobra no meio. Até gaguejei porque o lance foi muito rápido. A batida do Ojendá ali, Mignolet pegou, a bola ficou viva no meio da área e tira daí a equipe do Liverpool. O jogo ganha em emoção, agora depois do gol do Sturridge, né? E depois do gol do Rafael ainda ganhou mais ainda, mais emoção ainda. Lá vem Pogba, cara. Essa equipe do Liverpool é muito boa, tem Pogba, tem Dybala, tem o Lucas Leiva, né, também. Tem o Vertonghen na zaga, enfim, é uma equipe muito boa. E tem o Sturridge também. Cruzamento pra área do Alana. A bola vem parar aqui com o Pjanic. Outra novidade no Liverpool. Dybala, Pjanic, invadiu a área. O cruzamento vai no segundo pau. Toque de cabeça pra fora do Lallana. Adam Lallana, o inglês, perdeu. Perdeu a chance de colocar o Liverpool mais uma vez na frente no marcador ali. Cruzamento do Pjanic, né? E a cabeçada, então, do Lallana pra fora. O jogo tá bom, o jogo tá bom, apesar aí da desvantagem numérica na questão dos jogadores em campo, né? O PSG vai suportando bem até o ataque do Liverpool e tem que explorar os contra-ataques, tentar fazer gols aí nos contra-ataques, porque vai ser o jeito, vai ser o jeito. O Liverpool, acho que ele vai pressionar até o final mesmo, então a gente vai ter que segurar a pressão e sair rapidamente nos contra-ataques. Lá vem o Sturridge. Fez a bola chegar no Lallana. Lallana, Alberto Moreno. Alberto Moreno fez a bola chegar no Lallana. Lallana pro Sturridge, olha só, o Liverpool chegando com o Pjanic. Pjanic cortou pra sua esquerda, levou cruzamento e a bola
passa por cima do gol do Sirigu perigosamente. Ainda bem que o juiz decidiu apitar final de primeiro tempo aqui no estádio Europa. É isso aí, Europa mesmo, não é Europe. Enfim, Sturridge marcou um gol pro Liverpool, Rafael marcou um gol para o PSG. 1-1 na Copa da Europa ou Supercopa da UEFA ou Supercopa da Europa, tanto faz. O importante é que é apenas uma partida, né? E vale título e um título bem expressivo, porque é um título europeu, né? É um título continental, não é qualquer Supercopa nacional, né? Uma Supercopa aí continental, uma Supercopa da Europa mesmo, cara. Então é bom vencer esse tipo de jogo, esse tipo de campeonato, né? Lá vem o Liverpool de Dybala, Rafael deu mole ali atrás, acabou perdendo a bola e chegou a zaga do PSG pra jogar pra linha de fundo. É escanteio? Acho que é escanteio, né? Não, o juiz deu tiro de meta, então de boas, melhor ainda. Tiro de meta aí pro Sirigu. Lá vem o PSG, olha só, Rafael dominou dentro da área, fez o toque, a batida pro gol, Bale falhou. Bale espirrou o taco dentro da área ali na marca do pênalti. Espirrou ali o voleio do Bale. O toque do Rafael foi muito bom. Ele recebeu o lateral já tocando, já vendo o Bale dentro da área. E ele fez isso daí. Cruzamento, olha só o toque de cabeça. Bola bate na trave. O Sturridge chegava ali no meio da área aos 42 minutos do segundo tempo. E Sturridge coloca uma bola na trave. Meu Deus, hein? Gelou agora a barriga aqui do Ômega e também do torcedor do PSG, hein? Pelo amor de Deus, Anderson bateu pro gol. E o gol é do Liverpool. É do Liverpool. A batida pro gol, sem chances, para o goleiro Sirigu. O Liverpool vai merecendo vencer. Acabou de colocar uma bola na trave e agora marca o gol com o Anderson. Herdou a capitão, a brasileira de capitão aí do Gerrard, né? De verdade. Aqui não, né? Aqui era o Lucas Leiva, o capitão. Enfim, vamos lá então tentar uma reação nesses minutos finais. Apesar de pouco provável, né? Pouco provável uma reação nesse final, mas vamos tentar. Rafael fez a bola chegar, olha só a batida pro gol do Bale pra fora. O Bale infelizmente não tá aproveitando as chances que ele tá tendo. Dessa vez a batida de esquerda por cima do gol do Mignolet. E vai ficar por isso mesmo, será? Será que o PSG, infelizmente, vai terminar aí a sua invencibilidade, né? Nas finais de campeonato. Faz muito tempo, cara. Faz muito tempo que eu não perco uma final de campeonato. Muito tempo mesmo. E enfim, no PSG acho que eu não perdi nenhuma até hoje, né? Lá vem o Verratti. Faz a bola chegar aqui no Rafael. Camisa número 10. Faz a bola chegar no meio. Rafael passou. Fez a bola chegar. Agora sim, pode devolver. Rafael bateu pro gol! Gol! É do PSG! É do camisa número 10! No último lance. Chamou a responsabilidade. Bale toca nele. E pode correr para o braço que a bola tá lá no fundo da rede, cara. Dois gols na Copa da Europa, dois gols na Supercopa da UEFA. E aos 90 mais nos acréscimos, Rafael marca o segundo gol dele na partida. E assim, empata o jogo, vai levar a partida para a prorrogação, meus amigos. Que emoção, hein? Que emoção aqui no Estádio Europa. Vamos para a prorrogação, porque a partida terminou empatada no tempo regulamentar, né? 2-2, então bola rolando já para vocês na prorrogação. Rafael, o herói do PSG. Já estava até desanimado. Lá vem Bale. Pode fazer a bola chegar no Rafa. Fez a bola chegar no Rafa. Olha só, o Rafael tenta virar o jogo. Tirou dali a equipe do Liverpool. Olha a equipe do Liverpool se complicando. Rafael fez a bola chegar aqui no meio. Ele pode driblar, ele não consegue chutar pro gol. Verratti, olha só, abre o jogo com Pastore. Pastore pode bater pro gol. Pastore pode bater pro gol. Gol! É do PSG. É a virada do PSG, gol de Pastore. Pastore que entrou ainda no primeiro tempo. Pastore que veio para suprir ali as necessidades depois da expulsão
do Di Maria Pastore. Marca o terceiro gol do PSG, o gol da virada. Javier Pastore, camisa número 27 do Paris Saint-Germain. Marca os 6 minutos do primeiro tempo da prorrogação. Um gol muito importante. O PSG renasceu das cinzas igual a Fênix. É isso aí, 3 PSG, 2 para o Liverpool na Supercopa da UEFA, na Supercopa da Europa. O PSG não se entrega jamais e vai fazendo uma reviravolta incrível na final da Supercopa da UEFA. 3 PSG, 2 para o clube inglês, o Liverpool. Lá vem o Liverpool, também não se entrega com certeza. Lá vem o Liverpool, chegou o Bale para fazer a falta, mas mais do que isso, né? Tirar a bola, tirar o perigo. Bale, camisa número 29, leva cartão amarelo pela falta, mas pelo menos não deixou os ingleses chegarem até o gol do Sirigo. Gareth Bale vai jogando bem também, vai jogando bem. Apesar de ter perdido algumas chances, vai fazendo o seu melhor aí em campo. E participou também do gol aí de empate aos 90 minutos, né? E olha só o Henderson assustando agora com esse toque de cabeça. Passou perigoso, passou zunindo ali a cabeça do Sirigo. Finalzinho do primeiro tempo da prorrogação, lá vem Vertonghen, erra o passe, a bola vai ficar com o Matuidi ali, o capitão da equipe francesa, joga lá pra frente, Wisdom vai tentar nesse finalzinho de primeiro tempo de prorrogação, lança a bola lá pra frente, o Liverpool é todo abafa, toda a pressão é do Liverpool agora, o PSG vai vencendo de virada, olha o Liverpool chegando, Pogba fez a bola chegar pro Vertonghen, Pjanic, Vertonghen, tá na área, o zagueirão do Liverpool, Vertonghen pode chutar pro gol, quem vai chutar pro gol, batida pro gol, tira daí minha gente, o juiz encerra, não, o juiz deu falta, né, o juiz deu falta ali na confusão e provavelmente agora vai encerrar de vez esse primeiro tempo de prorrogação, né, pode encerrar seu juiz, pode encerrar, já deu seu juiz, é isso aí, já deu, final de primeiro tempo de prorrogação, somente mais 15 minutos pra garantir essa vitória espetacular na Supercopa da UEFA. Eu não dava nada pela Supercopa da UEFA, cara. Não dava nada. Mas, do jeito que a partida se configurou, vai sendo uma partidaça, né? Todo o drama aí da expulsão do Ângelo Di Maria no comecinho. E depois, o Liverpool soube aproveitar essa vantagem. Fez o gol com o Sturridge. E o PSG soube... sei lá, cara. Soube ter raça, soube ter garra. E virou a partida... na prorrogação, né? Lá vem Aspas, faz a bola chegar ali na ponta esquerda com Sturridge leva pra linha de fundo, faz o cruzamento perigoso, Sirigu tava na bola, foi lá e defendeu com tranquilidade o nosso goleirão, já liga lá na frente pro Rafa, vai brigar lá em cima, não consegue ganhar, mas a bola fica ali com o Pogba, e ele consegue ganhar do Pogba, quase que ele consegue ganhar do Wisdom. Rafael recebeu um bolão do Sirigu. Recebeu um bolão do Sirigu. Até Rafael vai segurar novamente, assim como ele fez no final da Champions League. Rafael, segura ali na linha de fundo. Mostra toda a sua habilidade. Segura. Ganha um escanteio. Esse é o camisa número 10. Chama a responsabilidade. Sabe jogar nos momentos difíceis. Vai ganhando experiência o menino Rafael. Não é só mais um menino. Não é só mais um menino. É um grande jogador formado já aqui na Europa. Vai ganhando mais um título. Bale pode no cruzamento, pode cruzar pro Rafael no primeiro pau, tirou dali Mignolet, joga a bola pro Aspas ali na ponta esquerda, ainda tenta alguma coisa o Liverpool, não se entrega o clube inglês, mas acabou, o PSG vence a Supercopa da UEFA de um jeito incrível, de um jeito inacreditável, é por isso que o futebol é apaixonante, o PSG com um homem a menos, desde os 9 minutos do primeiro tempo com a expulsão do Ângelo Di Maria. O PSG saiu perdendo pro Liverpool, levava muita pressão. Rafael chamou a responsabilidade e empatou o jogo. O Liverpool foi lá e fez 2-1 no finalzinho também, mas mais uma vez chamou a responsabilidade o camisa número 10, empatou a partida e na prorrogação brilhou a estrela do argentino Pastore, virou o jogo para o Paris Saint-Germain e é isso aí, cara. O Paris Saint-Germain, o PSG é campeão de mais um torneio continental, mais um torneio europeu aí. Vence a Supercopa da UEFA pra cima do Liverpool e mais uma vez Matuidi levanta a taça de uma Copa. Eu já vi isso mais de 4 vezes com certeza. E a torcida comemora muito, mas muito mesmo aqui no Estádio Europa. Mais um título para a carreira do Rafa, mais um título para o PSG, uma
temporada, uma era aí inacreditável do PSG. Ganhou tudo na Europa, ganhou a Champions League, ganhou o Campeonato Francês, ganhou a Coupe Nationale, ganhou agora a Supercopa da UEFA, ganhou o Trophée des Champions. É muito título para uma equipe só, e muito título também para uma pessoa só, muita estrela para um menino brasileiro só, o camisa número 10 do PSG. É isso aí, meus amigos, o PSG é campeão da Europa mais uma vez, pra cima do Liverpool agora, né? Enfim, cara, vamos lá então, galera, se despedir, porque eu tô cansado, porque realmente esses jogos me cansam, mas me fascinam ao mesmo tempo. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like, como sempre, o favorito. Não se esqueça também de se inscrever no canal pra continuar acompanhando os vídeos do Ômega. Não se esqueça de visitar a Just Games, a loja parceira do canal. Lá já tá rolando a pré-venda do FIFA 16, então garanta o seu FIFA 16 lá na Just Games, a loja do preço justo e preço confiável e loja confiável. Enfim, a Just Games é o lugar certo para você garantir o seu FIFA 16. Não esqueça de me visitar nas redes sociais, Twitter, Instagram e Facebook, beleza? Por aqui eu ficando, galera, um abraço, até mais, e título da Supercopa da UEFA para o PSG.